E deixa eu te perguntar, teve uma entrevista nesse começo de nesse mês de dezembro da Samia Bonfim para jornalista Mônica Bergamo, que você se manifestou publicamente. A Samia disse que o PSOL poderia adotar uma postura mais independente na Câmara. Eu quero usar a palavra correta, porque teve muita gente que também distorceu a fala da Samia, dizendo que vocês estavam indo para a oposição. Você se manifestou dizendo que o PSOL permanece alinhado ao governo Lula, até nessa perspectiva de frente ampla, e que a verdadeira oposição que nós vamos enfrentar nesses 4 anos ainda é uma extrema-direita presente. Você manifestou isso, o Juliano Medeiros manifestou isso. E teria também uma reunião no PSOL no dia 17, para realmente o partido tomar oficialmente uma postura a respeito do governo Lula. Como é que ficou essa declaração da Samia depois da repercussão? Você conversou com ela? Houve conversas internas? O que você pode dizer para a gente do que ficou essa pequena disputa que ocorreu dentro do PSOL? Bom, primeiro, saudação para o Alex Miranda aqui, que disse que meu único defeito é ser corintiano. Alex, meu irmão, essa talvez seja a minha maior qualidade. É ser corintiano. É isso. Mas te dizer, Pedro, eu acho assim: primeiro, a gente não precisa se espantar com divergência política no campo da esquerda, sabe? Às vezes eu vejo uma Sim. coisa, porra, estão lavando roupa suja, divergir. Bom, eu acho que isso é sinal de vitalidade, de partido que tem militância, de partido que tem vida orgânica. Você ter posições diferentes em democracia interna é o que deve ser. O PT tem isso, o PSOL tem isso. Os partidos que têm militância e vida real, que não são partidos cartoriais, que não são partidos de aluguel, têm isso. Então, não há problema que a gente tenha divergência. Eu queria pontuar isso em primeiro lugar, porque senão isso é tratado como um escândalo, quase, né? Agora, o PSOL. Isso é sabido publicamente, tem posições internas. Por exemplo, a Sâmia faz parte de um grupo no PSOL, e aqui reitero meu respeito pela Sâmia, é uma deputada combativa no Congresso Nacional, uma companheira de lutas, mas a Sâmia faz parte de um grupo no PSOL que era contra apoiar o Lula, inclusive, para a presidência, queria lançar uma candidatura própria. Houve um debate interno no PSOL e a nossa posição, que defendia fazer parte da frente para eleger o Lula, saiu vitoriosa. Agora o pessoal enfrenta o debate sobre qual vai ser a sua relação com o governo Lula. A minha posição, e a posição de muita gente dentro do partido, é a posição de que o pessoal componha a base de apoio ao governo Lula no parlamento, na Câmara dos Deputados, e que o pessoal esteja presente, inclusive, para ajudar o Lula a governar. Porque um governo, ainda mais um governo que foi eleito com uma frente ampla contra o bolsonarismo, é um governo de coalizão em que vai ter um monte de forças puxando para a direita a agenda política do país. Então vai estar lá o. Qual que você acha que vai ser o papel do MDB? O papel da Tebet? O papel dos setores do agro? O papel dos setores do mercado financeiro? Vão querer puxar a agenda do país para a direita. Nós temos que ter forças que disputem a agenda do país para a esquerda. Se num cabo de guerra só um lado puxa, acabou. Nós temos que ter o outro lado puxando para poder ter um equilíbrio maior na balança da relação de força e puxar a agenda do governo e do Brasil para a esquerda. Por isso que eu defendo que o pessoal esteja no governo e seja a base de apoio. Essa definição vai ser tomada pelo partido no sábado que vem, no encontro do Diretório Nacional. E vamos defender isso. Eu espero e tenho confiança que a gente chegue a um entendimento que leve o pessoal a essa posição, que eu considero a mais coerente. Isso não é perda de autonomia, né? Foi trazido esse debate, ou o debate que o pessoal estaria disputando cargos. Isso é besteira, né? Nós estamos disputando espaço político para poder puxar a agenda do país, a agenda do governo, mais à esquerda. Esse é o papel de um partido de esquerda, né? Agora, a autonomia do partido, se decidir compor base do governo, se decidir compor o governo, ela não está ferida em nada. Aliás, isso vai ficar claro logo no dia 1º de fevereiro. Eu acredito que a bancada do PSOL tomará a posição de ser base do governo, e ao mesmo tempo, o PSOL, no dia 1º, não vai votar no Arthur Lira para reeleição para a presidência da Câmara. O PT tomou a Entendi. decisão de votar no Lira, o que eu compreendo, respeito, mas discordo.
Né? Uhum. Então, não é o fato de você compor base do governo que você tem que dizer sim, senhor e amém para todas as, uhum. as posturas e as votações. É uhum. possível ser responsável o suficiente para sustentar o governo Lula no embate contra o bolsonarismo, na reconstrução do país e, ao mesmo tempo, manter a coerência e a autonomia política. É isso que eu defendo.